Termina em tragédia no Rio de Janeiro. O médico foi morto no mesmo local onde um músico da banda Detonautas foi assassinado há 4 anos. Bom, há 4 anos uma morte. De lá para cá, a segurança foi reforçada? Foi. E o Papai Noel existe, Branca de Neve, Saci Pererê, Peter Pan e os anões. Nem são 7, são 14. Ah, caramba. Vamos ver a reportagem, pessoal. O médico William da Silva Castro Alves fazia o mesmo trajeto há 30 anos. À noite, saía do consultório no bairro de Cascadura, na Zona Norte, e seguia para casa no Flamengo, na Zona Sul. Mas ontem, ao parar no sinal, em frente a esta escola, foi rendido por criminosos. Um garoto que tinha acabado de sair do colégio presenciou o crime. Ele disse aos policiais que 2 bandidos chegaram de moto, anunciaram um assalto e atiraram porque o médico tentou fugir. O médico de 54 anos acelerou o carro e bateu neste portão. Ele foi atingido na cabeça e morreu durante a cirurgia no Hospital Souza Aguiar. Foram roubados um computador, dinheiro e uma agenda. Minutos antes do médico ser baleado, 2 homens que também estavam de moto assaltaram este posto de gasolina na mesma avenida. Os bandidos renderam 3 frentistas e roubaram R$ 600, além da carteira de um cliente. Há 4 anos, no mesmo local onde o médico foi baleado, o músico Rodrigo Neto, da banda Detonautas, foi rendido por 4 homens e assassinado durante um assalto. Quem passa pelo local conta que a violência virou rotina. Diariamente nós estamos sofrendo essa violência. Infelizmente, perder a vida aqui já virou banalidade. São 7h21, situação que vem a partir do Rio de Janeiro, mas eu pergunto, qual é o cruzamento, por exemplo, em uma capital ou pequena cidade ou interior dos estados pelo país afora? Vocês que estão nos assistindo agora, aliás, muito obrigado pela sua audiência, pela sua preferência em acompanhar a Band. Então a pergunta fica, qual é o cruzamento seguro em 100%? Em uma via pública do país inteiro? É a pergunta, eu vou repetir. Alguém poderia me apontar ou me indicar, por favor, um cruzamento seguro em 100%? Aquele que você pode parar na esquina, pegar notas de R$ 100, sacudir que nem um leque, que ninguém vai vir assaltá-lo. Ou que você pode parar 2 horas ali, vidros abertos, carteira, celular, relógio, brinco de ouro, pulseiras valiosas, que ninguém vai assaltá-lo ou assaltá-lo. Alguém me indicaria? Não existe, né?